Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada. Deixa eu segurar aqui que assim vocês conseguem me ver. Vocês conseguem ver o fundo lá. Olha isso, pessoal. Cara, hiper mega bacana, tá? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com memória sobrenatural. Pessoal, um rolê bem grande pra tá chegando aqui no local, certo? Ainda tá durante o dia, ok?
Eu pretendo ficar até a noite, conseguir algo aqui para vocês. Cara, o local aqui é hiper mega bacana, certo? Estou na frente, ainda não entrei no local, certo? Só fiz a filmagem das estradas aí e uma filmagem aqui ao redor do lado esquerdo ali da igreja, no caso direito da igreja, certo? Pelo carro, com o carro, certo? Deixa eu pôr a mão aqui. Isso, ok? E é isso, pessoal. É uma igreja bem distante da cidade, tá? Aqui é a cidade de Galia. Cara, eu nunca tinha ouvido falar, mas bacana por ter chegado aqui. E é isso, espero estar conseguindo algo para vocês. É uma igreja bem antiga aqui. Não sei se tem alguma coisa a ver aqui com os ingleses, tá? Mas é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô usando a 4K aqui, tá, pessoal? Porque eu pretendo filmar com a minha câmera à noite, ok? Eu não sei se essa câmera vai estar fazendo algum barulho aí de áudio para vocês. Mas como é durante o dia aqui, resolvi estar gravando com ela, certo? Vim aqui com a golfeira. Ainda tem um sol aí, ó, para vocês verem, certo? Pego, porque tá aqui no carro, certo? É isso, vou tá caindo pra dentro aqui. Escutei algo, mas pode ser que seja pássaros, tá, pessoal? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Bacana, né? Você é louco. Hiper mega bacana aqui o lugar, certo? E é isso, vou tá caindo pra dentro já. Eu peço licença aqui do local. Cara, que cheiro horrível. Uma escadinha de madeira aí, mas tá tudo podre, ó. Picado aí, hein? Grande aqui, viu, pessoal? Ela aí, ó. Altar cheio de santos ali. Com certeza ali uma a parte superior onde alguém ficava ou para algo do tipo. E aí, para coisas de músicas, eu acredito. Certo? Tem uma chupeta, vela que é o chão também. Olha isso. Deve ser algum tipo de oração para algo, coisa do tipo, crianças, sabe? Pessoas devem pagar promessa, fazer alguma coisa do tipo aqui, ok, pessoal? Tá? Vou fazer o teste de uma coisa aqui.
pra ver, mas olhando aqui no visor da tela, a impressão minha, isso aqui aparenta ser um rosto, ó. Olha, dois rostos. Ah, olhando pro lado de fora aqui não dá essa visão não, mas parece ser rostos ali, sabe? Peço licença aqui. Tem uma estátua bem recente, ó. Toda plastificada. É isso. Opa, tive um sentimento aqui. Cara, que estranho agora. Um sentimento que eu ia cair. Tá? Agora ele não acusou nada. Pode ser que venha ainda acusar. Certo? Tô desligando aqui. Opa! Aqui, hein? Sem chance de passar. Ok, pessoal? Estranho tá tendo esses sentimentos aqui no local, tá? Mas eu tô tendo esses sentimentos mesmo aqui durante o dia, certo? Não me arrepiei, mas tive um sentimento ali de que eu tava caindo. Estranho esse sentimento, correto? Cheiro horrível. Tem algo podre morto aqui. Deixa eu ver como é que é isso aqui, pessoal. Cara, não tenho certeza se isso aqui me aguenta. Certo? Olha isso, ó. São madeiras podres. Um pouco arriscado aqui. Eu vou me segurando aqui, pessoal. Vou pisar nessa outra parte aqui, ó. No momento parece que dá pra subir. Certo? Podres e antigas, certo, pessoal? É isso, então eu vou evitar aqui por peso. Pisar assim aqui nessa outra parte. Como é que tá isso aqui, ó? Olha lá. Assim nas coisas, tá?
Justamente na parte que eu tava, pessoal. Opa, opa, opa! Cara, olha isso, cara! Vai enrugar aqui, ó. Vai enrugar aqui na frente de vocês, pessoal. Olha isso. Olha isso. Natural.